Opa, fala aí, meus cavalos voadores, como é que vocês estão? Vocês estão bom? Tudo. Mentira, mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos, tô um pouco chateado. Oxe, por que você está mais ou menos? Todo dia só, segunda só, terça só, quarta só, São João só, 13 de março só, São João só. Então calma, calma, meu camarada, seus problemas acabaram. Reza a lenda que quem deixar o like no vídeo na TNT, se inscrever no canal e comentar seu gado, vai arrumar namorada. Maluco, se fosse você, fazia rápido, viu? Eu não quero! Vai logo, rapaz, sua chance, vai comentar logo. É, rapaziada, vamos mudar de assunto aqui, viu? Porque hoje o vídeo é sério. As interesseiras do Firo atacam novamente. Olha, ele tinha calça angelical vermelha. Você sabe que você tá namorando comigo agora, né? Cara, ela tá tomando a sua! Ah, meu parceiro, mas hoje eu irei estar pegando as interesseiras do Firo com a nova calça angelical vermelha. É, meu parceiro, então vem comigo. E no pique do cavalo voador, bora pro vídeo! Bora! Rapaziada, mano, hoje a gente vai pegar as interesseiras do Firo, beleza, rapaziada? Doido, se liga só. Calça angelical chegou no jogo, beleza, rapaziada? Antes de ontem, quem viu que eu peguei, beleza, rapaziada? Se liga, vou secar pra baixo. Vai, que eu nem angelical. Olha eu aqui, rapaziada. Bonito. Hoje a gente vai pegar as interesseiras do Firo, com essa nova calça angelical vermelha aqui. Maluco, se liga só, rapaziada. Olha esse angelical. Que lindo, cara. Olha esses raios de luz, rapaziada. Olha esses raios de luz. Tá, primeiramente, nós tem que montar uma roupa bem gemada, beleza, rapaziada, pra ser terceira vez e falar, oxi, apaixonei. Ô, rapaziada, acabei de equipar uma roupa aqui, doido, vê se eu não tô gatinho, rapaz, vê se eu não tô gatinho, doido, se liga. Tá perfeito. Esse é o gato do rolê, rapaziada, que chama atenção. Mano, vou puxar um treinamento aqui, beleza, rapaziada, vamos ver se elas vão ser terceira ou não, beleza, rapaziada. Vai, vou começar. Rapaziada, mano, vamos lá, vamos ver se vai ter terceira aqui, vamos lá. Ah, vamos nessa. Cheguei, rapaziada, se liga, doido. Ó, uma minha indicação de angelical vermelha. Ó, não vou nem puxar assunto, rapaziada. Vou ficar paradinho aqui, vamos ver se alguém vai chegar. Alguns momentos depois. Ó, não vou nem puxar assunto. Oxi, rapaziada, será que elas não vão me dar atenção, doido? Será? Oxi, tô de angelical vermelhinho aqui. Vai, vou ficar paradinho, doido. Ó, a menina tá me arrudeando, doido. Que é? Ô, rapaziada. Boy. Rapaziada, gostei disso aqui da calça angelical vermelha, vou doido, vai combinar comigo. Ai, papai. Vai, calma aqui. Olha, tá pertinho de mim, falar, opa. Ui. Vai, falei opa, rapaziada. Opa. Vamos ver se vai responder. Hoje eu não quero falar com ninguém. Ah, falou boa, será que é por causa da minha angelical vermelha, rapaziada? Vai, eu vou falar tudo bem. Calma, tem que puxar assunto, rapaz, tem que ser esperto, ó. Boa, ela falou boa, tudo bem? Falei tudo bem, rapaz, vamos ver se ela responde, rapaziada. Ó, doidão, look perfeito, mano, eu apaixonei, rapaziada. Suave, e você? Vai, o que a gente fala agora, rapaziada? Não sei. Ó, acho que ela tá interessada, hein, doido. Vai, vamos dar um rolê. Olha. Vai, vamos dar um rolê. Olha, voltou. Vou ficar paradinho aqui, rapaziada. Falei, vamos dar um... Olha, me chamando, rapaziada. Vai, eu urge, clã. É hoje, clã. Vai, vou atrás dela, mano. Vamos dar um rolezinho aqui, né, rapaziada? Encontro romântico, tá maruco, rapaz. Vai, tudo dando certo, rapaziada. Cara, ela tá toda sua. Vai, eu subi cá pra cima. Onde ela tá me levando, rapaziada? Vai, onde ela tá me levando? Doido, vou chegar no carro, já vou equipar minha McLaren nova, beleza? Ó, vamos ver. Oi, é Gemaduna, rapaziada. Vai, entrar no carro. Outro, vamos dar um rolezinho aqui, rapaziada. É Gemaduna também. Eu tô passado. Isso, rapaziada. Tá, o que eu falo agora? Ó, eu falo, você tem... Fala assim, se ligar, rapaz, tem que ser direto. Você tem namorado. Vai. Diz que não, maluco. Rapaziada, acho que eu já me arranjei, vou doido. Fala pra você. Ó, ela parou o carro, vai responder agora, rapaziada. Ó, maluco, passando de McLaren. Sou... Um cavalo de 3 pernas? Rapaziada, tentando de novo aqui, doido. Agora, pros caras não me enganar, eu vou clicar no nick, ó, rapaziada. Japonesa. Ai, papai. Ai, calica. E toda indústria vital, essa é a primeira vez que isso me acontece. Maluco, eu vou chamar atenção, vou doido. Que eu tenho angelical vermelha. Ó, vou chegar perto dela aqui. Já vou ganhar na concorrência, um toque, se liga. Já tem maluco mandando coração.
Olha, mandou coração também pro cara, rapaziada. Será que ela não tá me vendo? Ó, o cara já perguntando quantos anos. Sai, maluco. Vai entrar na porrada, não vou arregar pra tu não, hein. Rapaziada, mano, ó, ela subiu pro balão. Vai, vou subir com o Elder, vai. Tomara que só fique nós dois sozinha lá, ó. Vai. Só tá nós dois, rapaz. Tô nem ficar o vermelho, então tô impressionando. Ó, ó, fala oi. Ela tem que me notar, rapaziada, ó. Oi. Oi, oi. Ô, Deus, não tem como ela me trollar agora, não. Siga, clica no nick dela aqui, rapaziada. E o nick dela era japonesa, ó, japonesa. Vai, vamos ver se ela me responde. Tudo bem? Ó, tudo bem, japa. Vamos ver, rapaziada. Bonito, né? Como é que é, rapaz? Será que ela tá falando do meu angelical, rapaziada? E isso do meu angelical, rapaziada? KKKKK. Tudo e você, um pouco e você. Caraca, doido. É, tô bem. O que que eu falo agora, rapaziada? Agora eu tô nervoso, rapaziada. Tá bem assim. Vamos, x1 no ringue. É agora, rapaziada, é agora. Vamos x1 no ringue. Doido, tem que dar um passeio aqui com ela, né, rapaziada. Ô, doido, o que houve? Oxi, não entendi nada, rapaziada. Olha, pulou, mano, minha vida pulou, rapaziada. Vou pular também, não é possível, rapaziada. Você viu, rapaziada? Você interessou, doido. Bonito, né? Ó, vamos ver se ela vem atrás de mim. Ó que encontro romântico, rapaziada. Você é maluco, é? Vai, eu não equipei nenhum emote romântico aqui, rapaziada. Qual ringue? Cara, ela tá tão na sua. Ó, ela tá interessada, rapaziada. Ó, se liga. Vem comigo. É hoje, Crã! É hoje, Crã! Ah, que lindo, cara! Ela tá me seguindo, rapaz, tá me seguindo. Vai, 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 vamos trocar soquinho agora, rapaz. Vai, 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 vai. Ela tá me seguindo, doido. Rapaziada, primeiro aqui, tá ligado? Mano, tem que conquistar ela primeiro, beleza, rapaziada. E depois, doido, ó. Será que ela vem pro ringue? Ela veio. Vai, vai. Vou deixar ela ganhar de mim, rapaziada. Vou deixar a dama ganhar, vai. Pode vir, pode vir. Ó, vem, vem, vem. Toma, toma. Ih, decente derra a cabeça dela, rapaziada. E agora, doido, vai. Vou fingir que vou matar ela, rapaziada. Ó, ó. Agachando, agachando. Vou deixar ela ganhar, rapaziada. Vai. Cara, despertinho. Que eu sou bom aqui na porrada, tá ligado? Ela acerta um soco em mim, rapaziada. Calma. Ah, me matou. Que isso, rapaziada. Vai, vai. Mais uma vez, mais uma vez. Bora, bora. Essa japonesa é boa, fu doido. Vai, vai, toma, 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 agora eu vou ganhar. Mas agora eu vou ganhar, rapaz, agora eu vou ganhar. Toma, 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 parceiro. Toma, rapaziada, doido, já ganhei duas dela. Beleza, doido, então, mano, agora é a hora, rapaziada, falar, perguntar a idade dela e pegar o zap, beleza. Vai, vai, primeiro eu tenho que fazer isso aqui, ó. Cantada. Boa. Rapaziada, preciso voltar pro jogo rápido, doido. Vai, vai, vi uma cantada aqui, se liga, a gente esperou. Vai, vai, calma. Ó, vai pra cima, toma. Toma. Ah! Ela ganhou, rapaziada. Ela ganhou. Ganhou, doido. Calma, calma. Fala aqui com ela, ó. Você ganhou. Você ganhou. Olha aqui, calma. Não passa uma cantada nela agora, rapaz. Se liga, meu jogo tá aberto aqui. Ah, doido, será que tem uma cantada boa, rapaziada? Se liga, 90 cantada infalível. Vamos ver. Vai, será que ela fala alguma coisa, rapaziada? Sou péssima. Caraca, rapaziada. Vai, vai. Né, não. Só me deu na cara. Foi sorte, relaxa. Cacá, minha. Vai, eu pego... Rapaziada, vou perguntar qual é o verdadeiro nome, rapaziada. Vou perguntar qual é o verdadeiro nome dela. Vai, vai, vai. Qual seu verdadeiro nome? Vai, qual é o seu verdadeiro nome? Vai, vai. Vamos ver, rapaziada, uma cantada, ó. Vamos ver se tem uma cantada boa aqui. Eu tô com o meu jogo aberto, rapaziada, e tô com uma cantada. Calma, calma. Qual seu nome? Qual o seu nome? Vamos ver, rapaziada. Se liga. Deixa eu ver se tem uma cantada boa. Ultimamente terá frio, né? Mas por incrível que pareça, eu continuo me derretendo por você. Ah, essa cantada aqui é ruim, doido. Vai, por enquanto ela não respondeu, rapaziada. Então vou procurar a cantada aqui, se liga. Stephanie, como é que é, rapaz? O isso, rapaziada? Ah, sim.
Ah, sim, cara. Ah, cara. Ui, isso, rapaziada! Vai, eu acho que essa aqui não foi interesseira não, viu, rapaziada. Eu fui atrás dela. Vamos jogar uma rank. E o seu, ela perguntou o meu, rapaziada. O isso, doido. Vai, vai, se liga, Nathan. Nathan, kkkk. O isso, rapaziada. Ah, devo ter que adicionar ela, rapaz. Se liga. Perfeita, doido. Fui. Oh, calma, calma. Calma, vou dizer. Oh, mandou coração pra mim. Como é que é a história? Puxa, rapaziada.